você perdeu a outra, Dori. Olha, você falou aqui, né? É, ué. Isso aí até criança mata. É no YouTube, bota no YouTube, doido. Nossa! E pior que filma, hein? Filmamos isso ainda, velho. Vamos matar uma jogada. E, não, e o pior que foi a melhor jogada que você já fez até agora. É. Foi filmada. Vou mostrar um tiquinho dos dois aqui. Ah, ué, faz bonito aqui porque os meninos ali tá fazendo feio, hein? Você tem que ver atacado que o Romo deu. Ó, o Sérgio, já mandou já. Ah, já foi, Sérgio. Isso não vai não, ué. Aí. Everything seems so fast. Okay, but what are the chances it'll work like this where you want it to? Quase. É, vamos ver. Inacreditável mesmo. Ele me fechou aqui, não fechou? Deixa eu mostrar se ele vai fazer aqui pra mim. Olha lá. Olha o profissional, você já viu o que tá acontecendo, né? Olha. Olha só. E eu filmei isso, hein? E tá filmado. E tá filmado, maluco. Você viu, cara? Você tá filmando, eu tô filmando. Mostra o olho, cara. Deixa eu voltar pra cá, porque eu achei que aqui tava ruim, mas aqui tá melhor. Ô, velho. Olha o cara ligando pra mãe dele lá no Brasil. Ô, oh, eu achei que aqui tava ruim, né? Fui lá filmar. Esses caras parece que bebem, velho. Parece? Será que o pessoal já bebeu duas caixas de cerveja? Não, véi. Eu tenho que beber também, que nem esses caras estão bebendo, né? Porque eu não tô tão tonto assim, não, véi. Deixa eu mostrar. Aqui, ó. Essa bola 8 aqui, ó. A bola 8. A bola 8 tá aqui, ó. Você põe uma tela, não, véi. Eu vou matar a bola 8, não, hein? Olha lá, bateu ou batei, caralho? Você falou a bola 8, hein? Bateu na minha. Mas você bateu na 14 primeiro, hein? Mano, bateu a bola. Agora aí, eu me turno. Mas eu consegui matar a bola. Ah. Bravo, era?